Ele deu bug. Bugou. Putz! Aqui pra vocês é o Simezinho. Bem-vindos a mais uma segunda-feira no canal da UB, onde a gente mostra aquela gameplay de qualidade sentimental, sentimentalista, do amor e de coisas bonitas. Estou com o meu querido Fábio Cogurus e o Johnny Zu. Se apresentem, amigos. Venha me beijar, meu Simezinho. Ave Maria, boa tarde, gente. Um beijo no seu coração. Tamo aqui na gameplay. Rapaz, tu é, velho. Fábio Kog aqui e bora jogar de novo nessa miséria. Cogurus. Altíssimo fucking nível. Cogurus. Bicho, Cogurus. Eu vou banir estádio, bravo. Bicho. Já queria saber. Eu vou meter aqui estádio eu aqui. Eu nunca joguei nessa fase. Não sei nem porque eu odio nele, mas... Ó, bicho, é pra banir aqui o Tati, né? É ele aí. É ele aí. Tô baneira começando aqui. A entender esse jogo agora, velho. Rapaz, tu viagem. É bom, sabe? Depois de 5 anos que a gente joga essa perte. Tu acredita? Pinho, tu é bom. Já. Quem não presta é a polícia que ele deixa solto. Que é isso, bicho? Que é isso, meu parceiro? Ah, beleza. Rapaz. Pra vocês que não sabem, a gente tá jogando toda... Como é? Todo dia, 3 horas da manhã. Oxi. Da manhã? É, pô. Ele mas tá porque era 3 horas da manhã, os caras que jogam são bons, é... É só asiático jogando, pô, tu é doido. Sabia, não. Beleza. E a gente, pô, a gente tá treinando pro Mundial. Ah, entendi, o Major. Ah, o Major. O Major. Invitation, pô, Invitation. Exatamente, o Invi. Aí, lá embaixo, ó. Eu não sei que eu tô aqui. Aí, meu drone tá pulando, tá pulando, não. Tá ligado, tu tenta, quando era pivete, tu fazia aqueles carrinhos de lata de óleo, velho? Não, faz, né, fazia não, Faba. Eu sou novo. É foda, é fica plástico. Até triste, vai ser o velho da equipe. Ó, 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 aqui, ó, nesse lugar aqui, tem gente, tem pique, viu? Antigamente, os caras pegavam a lata de óleo... Só testando aqui, só testando aqui. Pra fazer a armadilha de cara, pra pegar caranguejo, pô. Caralho, caranguejo, ganha um, ganha dois. É, porra, pegava aquela lata de óleo... Aqui ainda faz. Não, eu torava aquela lata de óleo pra fazer carrinho, porque esse carrinho você puxa no cordão, pô. Eu tenho até a cicatriz no dedo, que eu cortei o dedo uma vez. Ó, ali, ó. Rapaz, deu alguma doideira aqui. Vou jogar no balão, velho. Tô nem aí, velho. Joguei também. Não sei se tem alguém aí, velho. Tem um cara. Eu tô vendo, tá escuro lá dentro, velho. Ó. Eita peste, ó. Eu tenho outra granada? Tem, joguei. Acho que eu ceguei alguém, velho. Cegou? Não. Eu acho. Cuidado que na cama. Tá atrás da parede. Aqui, o cara aqui. The Prefire, Free Fire, Tudo Fire. Não pegou, velho, o cara ali, velho. Ali, ó. Lá atrás, Vitor. Lá atrás. Na frente. Pegue 3. Calma! O cabo tá aqui baixado. Aqui na ponta. Jogaram o telefone, calma! Tá no ponto! Eu não tô enxergando nada, irmão, tocaram fogo, jogaram veneno. O Fafá tá chegando aqui, Fafá, ajuda nós, fica de pé. De Belém? Vou jogar um negócio aqui. Eu vou matar esse bicho, velho. Olha o Johnny, joga isso aí, o que, Johnny? Que é isso agora aqui? Porra, isso aí, Johnny. Meu Deus! Me pegaram! Johnny! Nas costas! Morri! Morreu não, sou mais quem é otário. Peraí, calma. Eita, morreu você já. Meu senhor amado, confusão da polícia. Cara, botaram uma parede doida aqui, meu irmão. Tô com medo. E ninguém matou um cara? É isso mesmo. Fábio, o cara tá lá direito. Por aí, os caras tá aí. Ai, tem que ter jogador. Por aí. Aê, olha. Olha a desgraça da fumaça do tiro, doido. Calma, maluco. A direção do tiro. Meu Deus, ele não entende o básico. O tiro vem do lado, ele ao contrário, pô. Matou não. Fim de a pé. Não. Opa, aí, meu Deus. Olha pra isso. Tomou. Meu senhor, rapaz, amado. Velho. Cara, eu tava sem visibilidade, pô. Pinho, como é que visibilidade, Pinho? O cara deu um tiro de um lado, você olhou pro outro, é como você levar uma tijolada nos peitos e olha pra trás pra ver quem foi. O cara jogou um macarrão, ficou no amarelo, velho, nem nada. Viagem. Amarelo não, você tinha que ver de onde veio o tiro, é isso que o Vitor tá explicando, animal. Mas e eu sei lá de onde veio o tiro, como pô? Como é que eu sei lá, pô? O tiro ele tem uma trajetória, você nunca atravessou uma rua, não? O carro, quando o carro vem... Você não se liga de onde ele vem, não. A velocidade do carro com a não, mas tiro, é a mesma véio. Coisa, pô. Você vê, coisa, o carro vem de um lado e acabou. Com a sorte que o mundo é cabuloso, joga videogame. O cara tá carregando aí. Planta. Ele vai matar. Vai, besta, matar. Vou até tomar um suco. Já tem pelo menos umas 5 segunda-feira que a gente deixa a gameplay na mão do Fábio, velho. Como assim, Johnny? O quê? Não, venha não. Ó, da última vez você fez a gente passar tá vergonha. Velho, tá lá na... Velho? A gente tá passando vergonha na Ubisoft por sua causa. Os vídeos lá sua causa. Podem prova pra MVP, eu sei. Podem MVP, Fábio? Quer bacarrinho, ganha ponto? Te lascar, meu irmão. Calma, fui concentra, eu tirei, concentra agora. Agora vai dar play, se liga. Bora, Vitor. Bora. Eu e você. Tava aquecendo aqui que eu tô com frio. Aê!
Meu Deus, que caba burro da peste, Johnny, bicho. Tu morreu pra quê, Johnny? Eu confiei no Vitor. Ah, aí você foi burro, né, Johnny? O cara roubou seu drone. Que susto, velho, foi mal. Caiu com o cu. Time, doideira da porra aqui, ó. Tem de fonhada. Ah, granada lá. Se liga. Ó, em cima, aqui, ó. Cima. O cara pocou lá em cima. Já vira mirado. Em cima, uma porra, eu tô aqui e aqui. Menino, o caba não morre, não. Que lado é ele? Ele desceu a escada, minha. Eu peguei o portão principal, ele desceu a escada, foi uma freia, porra, treinei. Parece que não pegou. Olha, tá em cima, cara. Tá em cima aí, lá. Tá embaixo, tá do lado, bicho, tá do na outro. Fábio, cara, tá... Eu vou olhar. Aí, homem. Eu vou olhar você, que é só pra ter raiva, bicho. Meu Deus, o cara sambou. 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 Sambou na frente dele. Sambou. Tinha dois, cara. Olha aí, ó. Bruno Marquinhos, tu não cara que joga videogame nesse tema aqui, ó. Quando ele sai de um ratinho, ele vai jogar com a gente. Tranquilo. Rocha, por rocha. Aí, meu ó. Deus do céu, agora que eu entendi o Maquito, vai se fuder. Beleza. Pegar a agora ele vai fazer a play, se liga. Ele parou aí, ó. Eu confio. Não, mas vai dar bom, se liga, confio lá. Tomara. Não, ele tá jogando videogame, ele tá aí. Vai dar bom. Joga demais, olha pra isso aqui, menino do céu. Tá sozinho, cara, o cara tá ele e o mundo, ele contra o mundo, cara, ele contra três. Família brasileira, dois contra o mundo. Opa, eita, câmera! Porra! Mas o cara também saiu que nem o Chaves, mano, de dentro do barril. Os caras viram a cara dele, pô. Os caras viram ele, pô, de onde ele tava vindo. Eu vou surpreender. Eu vou com o Bruno Maquito, que ele sabe jogar. Alguém, rapaz menino aqui, ó. Rapaz misou. Cuidado que tem gente aí, ó. Johnny, meu Deus. Eu vou surpreender. Inimigo na área externa, onde é que tá esse cara, velho? Tô com o Brunão aqui, velho. Fica perto. Atrás! Meu Deus, Bruno. Atrás, Bruno! Ah, Fábio, olha pro Fábio, ele tá morto. É, foda, meu irmão. O cara pegou nós Binho, dois aí ali, tem lá. Que jogar dentro de finado, Binho. Pô, porque é só morto, pô. O time tá todo morto, pô. Os caras já se cancarou, pô. Tão na área externa. Tá todo mundo muito doido aí. A galera é muito maluca. Será que esse MZinho tá jogando ali para bagunçar? Na verdade, os caras entendem. Eita, ele tá, pô, joga demais. Isso aqui é o John. O nome dele é Johnny Zoo. O nome dele é Johnny Zoo. Olha aí, de novo aí. Meu Deus do céu. Isso aí é o Fábio 2. Deixa eu terminar. Johnny Zoo, Fábio 2. Como se não bastava o Fábio 1, botaram o Fábio 2. Não. A galera vai me chamar de Johnny Cog. Não, caralho. Não me chama de Johnny Cog, não. Johnny Cog. Honra o nome. Honra o nome, cabra safado. Johnny Cog, não. Johnny Cog, não. Por favor, para. Essa aí tem que ganhar, né? Pra mim tá ali. Ponto decisivo, né? Então a gente tem que ganhar pra ter outra partida. Não, isso aí tranquilo. Já ganhou, pô. Quando eu jogo, eu nunca perdi jogando de muto, não. Tá bom. Eu vou ficar aqui, velho, nesse quartinho escondido aqui, velho, na posição fetal. Bote o travesseiro na cara pra eu não ouvir seu choro, que tá incomodando. Caralho, velho, peraí, pô. Porra aí, é foda, Johnny. Tá vendo aí, velho? Porra! Tá vendo aí? Cabra safado desumilde da porra. Ei, a mulher não morre não? Que porra é essa? Essa mulher quando mata ela, velho. Não, pô, mas ela levou um tiro na cabeça. Editor, por favor, bota essa jogada em câmera lenta pra gente ter o famoso tirateima. Não. Tem alguém fugando aqui, velho. Não tem ninguém como, tem como entrar aí, não, onde você tá, não, pô. Velho, tão fugando aqui, por outro lado, não tem como chegar, não, pô. É só aí mesmo. Quebra a porra do carrinho que tá lá no carro, tu matasse, meu irmão. Pera aí, o cara tá aqui, pô, fazendo Bruno. A play. Bruno Plays. Quebra o carrinho. Ah! Pô, aí. Olha aí, ó. Carreguei, pô. Jogamos muito. Cala a boca, Fábio, quem marcou o time foi eu. Cala a boca, foi? Matei também, otário. Joga muito, pô. Joga demais, velho. O nome dele é Johnny Cog. Não, seu cu, eu tirei essa alcunha de mim, meu parceiro. Tirei a alcunha, não. Caralho, respeita a playa, velho. Ih, respeita a porra de nada, eu que marquei os caras pra você. Tu é bom demais, Johnny. O cara tem que matar, mas não pode matar, né? É o famoso meio, né? Não. Ó, roteador aqui fora, tá? Pra gente ficar tranquilo. Tá tranquilo, bom. Eu tô quietinho aqui em cima, quietinho. Prepara pra ação, os tios, se liga, viu? Cadê os cabas, velho? Quem que tá aqui em cima? Ó, machuquei um aqui, ó. Machuquei um aqui no teu, gente. O caba tá doido, joguei uma granada nele pra cegá-lo. Quebrei minha própria bagaceira aqui, vai. Eita, pela! O cara literalmente pegou no pixel, velho. Ah, o Johnny. Eu tava com medo ali, pô. Johnny, é prefire. Vai. Menino do céu, Marquito. Se não fosse o Marquito jogando... Marquito. Só tem Johnny agora. Se não fosse o Marquito na... Na gameplay, meu amigo. Johnny. Ó, o cara chegou na covardia. Pelas costas, na Maria Braga chegou na covardia. Sacanagem ali. Cara, os caras que eu tô falando GG, velho. Os caras são humildes, né, velho? Mais uma semana. É, velho. O cara matou 8, Johnny matou 3, matei um, Vitor matou um também. Ele sou melhor que você, Fábio. Se liga aí, viu? Não, você quebrou o drone aí, meu pontinho. Não vale porra nenhuma, não. Você mesmo falou. Você, o problema é que você já tem muito detalhe, velho. Mozzi, muito obrigado pela presença de você neste vídeo maravilhoso. Não esqueça de curtir, comentar, compartilhar, se inscrever no canal da UBI. Aquele velho beijo, aquele velho abraço. Fui.